pessoal, tudo bem? Tô aqui com o seu Renato, né? Seu Renato, tá tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. Que tá nos vendo. É isso mesmo. Gente que vão nos ver ainda. Vamos aqui pegar, pegar aqui umas coisas aqui. Uma bênção pra nós. Chegou, seu Renato. Oi. Me ajude aí a levar essas coisas. Leve lá. Vai lá, Carmelita. A Bíblia é sua, vai ficar. É minha, é essa. Deixa eu pôr aqui em cima pra mim tirar. Tirar logo tudo, né? É, tirar logo tudo e dar uma caminhada. É. Esse aqui é seu? Não, é de vocês também. Tá aqui também. É. A caixa aqui. A caixa também. Eu pensei que era pesado. Que não é? Caixa tão grande, mas o peso. Deixa direitinho que o alarme do veículo ele aciona quando a porta não tá bem travada. Pronto. Aqui não é tudo pesado, eu levo de uma vez. Ah, tudo de uma vez. Já. Na bênção chegando. Graças Bora a Deus. Bora lá, graças a Deus. Papai, vamos lavar tudo. Papai. Vamos ver aqui, o que que chegou. Eu vou botar uma aqui, tá? Isso. Ninguém me percebe. Pronto, chegou agora. Aqui as encomendas aqui. Dona Marcelene sabe o que é? Não, nem eu. Pior que eu também não sei o que é. Graças a Deus por essa bênção que está chegando. Tem que agradecer a Deus. Só sei que eu estou trazendo, mas não sei o que é. Agora a gente vamos ver, que o segredo está debaixo da embalagem. É. Vamos abrir primeiro a caixa. Vamos abrir. Vamos abrir. Primeira caixa, não está. Deu um tempo. Vamos aqui abrir. O negócio aqui a gente não precisa nem saber de onde vem. O negócio já chegou aqui, a gente tem que receber. É. Igual o outro que foi receber a benção e não tinha e vendeu a benção do outro. Aí. Aqui tá o direito clássico. Oi. Segura aqui, gaveta. Tá vindo aqui um. Tem alguma coisa aí pra dona Marcelene. Uma benção aqui pra dona Marcelene. E aí o que é? Dois pra colocar o. Tá poé. Conjunto de tapauézinha. Que coisa linda, Jesus. E aí que foi? É o jeito rasgado, isso, Renato. É, não é porque nós queremos, porque é obrigado, né? É obrigado, né? É, pra mamãe, pra tentar agora nós temos que pôr açúcar. O açúcar dentro do. Dentro dos negócios ali das latinhas marrom e aí dentro tudo tá aqui. E é vários, senhor. Olha, são cinco. Do grande ao pequeno. Do grande ao pequeno, olha. Feijão. Essa é a tampa do feijão. Feijão. Aqui com certeza tem açúcar, tem café, né? É. Olha aí, o café. Tem um pequenininho, sal. Deixa isso, Renato. É igual o quê? Fica na loja. O açúcar. Pronto. Açúcar. Tá aí, dona Marcelene. Tá o kit completo, né? Do sal ao feijão, arroz, tem tudo aí. Muito lindo. Aí, ó. É. Agora vamos tirar daqui para nós ver quais são os próximos, né? Nós coloca. O vento tá muito grande. Coloca dentro do outro de novo mesmo, Renato. De novo. Pelo jeito é. Agora vamos, esse aqui tá vamos mais... abrir agora as embalagens aqui, né? Pra nós ver se o espaço tá... aqui é grande. E agora eu não sei se dá pra cortar, senhor Renato, porque ninguém sabe o que tem aí, né? Tem que rasgar também, né? É. O saco tem que rasgar. É, o saco preto tá saindo. Uhum. Aqui. Segura aí, olha só, dona Marcelene. Uma coxa de cama. Coxa de cama, viu? Colchão de casal, ó. Olha. Coxa de cama casal, lindo demais. Deixa eu pegar aqui. Calma, vou ficar aqui. Da cor do quarto, não vai? É, da cor do quarto, é verdade. Da cor do quarto vai ficar. Aí quando pintar... Da cor de creme, né? É. Ela acertou na cor. Aí, ó. Fica show de bola. Show de bola, hein? Uhum. Coxa de cama. Quase é por mim que vai ficar o quarto, né? É. Cozinha creme, né? Ela tem um tom mais bonito, né? A tinta do. A tinta de parede é mais viva, né? Mais viva, é. Aí, né? Aí a fronha e o. Aqui a fronha, é? Pra
vocês. As fronhas. Ah, é, duas fronhas. Pronto. Deixar aí dobradinha. Agora, próximo. Vamos ver o próximo. Isso aí vem tudo junto, né? É. Já é bem embalado. Embalado, hein? Vamos usar a lateral aqui. E vou fazer a cirurgia. Fazer a cirurgia? É, aqui de lado. Aí eu abri agora de lado. É. Vamos ver o que é. É rosa. É rosa. Agora não sei, deve ser quatro pedaços de mim. É rosa. E tem. E tirar a toalha. Será, dona Marcelene? Quer ver que é uma cortina? Chuta aí pra ver o que é. Eu tenho certeza que é uma cortina. Só vim pegar no material. Rapaz, será, dona? É uma cortina do quarto foi, das crianças. É, do quarto do Carmelita. Combinar com a roupa. É o meu sonho, gente. Tá vendo? Cortina. Meu Deus. Olha, a dona Marcelene ficou até muito feliz, pessoal. Graças a Deus, a cortina. Cortina do quarto. Acho que ela ouviu a senhora falar que queria cor rosa, né? E agora a senhora está realizando seu sonho de ter uma cortina rosa. Vai ter o quarto rosa. Bota o quarto lá, né? É. Olha que macieza, seu Renato. Rapaz, ela enviou com muito carinho, viu? Realmente é um tecido maravilhoso, viu? Olha. Você pode amarrar o que é fininho, né? Coisa boa, meu, viu, pessoal? Eu agradeço imensamente aí a essa senhora que enviou isso aí com tanto carinho para dona Marcelene. Que ela escolheu mesmo, fez uma boa escolha, né? É. Vamos ver o que é que tem mais aí, dona Marcelene. Tem. Olha. As pessoas têm boa vontade, boa. É, bom. Sabe assim de escolher as coisas, né? É, é verdade. A pessoa manda com muito amor. Olha aí. Vamos ver o que é mais. Com certeza é forro de cama, né? Tá lá escrito lençol para padrão, três peças, né? É, três peças. Então são três lençóis, dona Marcelene, tá bom? Também. Aí para um casal, para as crianças também. Passarinho. Né? É, papai. Até o passarinho. Até o passarinho. São três lençóis lindos também, ó. Vamos ver o que é que tem mais. Parece que é bom, né? Tá dormindo. Rapaz. E travesseiro. Isso é um travesseiro. É um travesseiro. Tá dobradinho. E agora, como nós desenrolar? Só tirar a fita aqui. Tá na hora dessa figura. Se veio as frontas, vem o travesseiro também, né? Ou não? É verdade. Não é travesseiro, não. É travesseiro, é. Tá escrito aqui, ó, manta. É. Manta de silicone. Pra botar dentro do travesseiro. Né? É isso? Antialérgico e antiácaro, né? Térmica. Antimofo. Ah, tá certo. É, depois dentro daquela foi. Vamos abrir pra nós desvendar aí o mistério. Agora. O que a dona Marcelene ganhou mais aí, aqui? Então agora vai acordar, tá dormindo, tirou o travesseiro dela. Ai, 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 ai. É. Agora sim, já tá ganhando forma, né? Tá. Pronto. Vamos acordar essa moça que tá dormindo aí. Nessa hora, na hora do almoço. Pronto, mas pode pronto, pra não demorar muito, né? Porque não deixa. Não pode demorar baixo. Muito. Tá aí, dona Marcelene, é um travesseiro. Tá aqui, o travesseiro tá já tem aí. As fronhas aqui, é, né? Vai voltar, tá dormindo aí, pra depois. É, deixa a mulher dormindo aí. Outro travesseiro, né? Um pra dona Marcelene, outro pro seu Renato. É. Que é pro casal dormir as noites felizes. Agora, se eu, a mulher dormindo aqui, ela vai ter que ser. E a senhora tá chorando por quê? De tristeza, é? Felicidade. Ah, só agradecer Jesus. Não chore, não. É, são emoções de. Emoções de. Tem costume de ganhar, né, senhora, essas coisas? Eu não, porque novinho. Da humildade que não tem. É. É dinheiro que assim, nós não ganhamos muito pra poder comprar um negócio assim, um produto bom. Pronto. Esse aqui é um produto bom pra primeira linha. Com certeza. Esse já vem tudo com. Ela até bom pra coluna dela. Dois travesseiros. É. Dormindo aí. Confortável, né? Deixa essa jovem dormir aí um deixa pouquinho. Deixa essa mulher dormindo aí um pouquinho. Qual mulher pra dormir essa aí? Deixa ela dormindo aí um pouquinho. Ó. Ah.
Ah, não acabou ainda não, ainda tem dois pacotes ainda, né? Esse aí tá bem envelopado, viu? Tem um mistério aí. É um bicho, é? Mas seu jeito rasgar também, seu Renato. Tem jeito. Ele tá lacrado numa máquina, né? Lacrado. Foi lacrado numa máquina, deixa aí. É, foi falado numa máquina. O que será que tem aí dentro? Aí tem um segredo. É igual o tesouro que o pessoal mergulha no mar, né? É. Vamos ver. O que é isso aí, seu aparecendo. Rapaz, eu sei que é bonito. Será que é uma toalha de mesa? Deus quiser. E a mesa parece igual. Depois que vem a toalha... Será que é isso mesmo, Renato? Opa! Vamos ver. Um paninho aqui. Um paninho. Paninhos. Ah, são paninhos de... Do Amaro. Acho que aqui é do Gorinha. Dona Marcela. Né? O do Gorinha e também é trabalhar. São... paninhos, né? Acho que é um avental, né? Ah, a capinha do liquidificador. Isso aqui são paninhos para pôr na mesa. Olha o do Gordinho, ó. Do Gordinho. Olha. O Gordinho é o bujão. Gordinho é o botijão. É, o vestido dele, olha. Tá um gordinho. Mas, rapaz, ela pensou em tudo, rapaz. Essa aqui é que põe em cima da geladeira, né? Que vira para um lado e para o outro, que tem dois acabamentos. É, em cima da geladeira. É um detalhe da geladeira, é. Pra não ficar com muito pronto, frio. É. É, pronto, ó. Graças a Deus, todo mundo. Pois pronto, ganhou. Todo mundo ganhou roupa, todo até o botijão, até o bolinho. Liquidificador. Liquidificador ganhou também, graças pronto, a Deus. Pronto, todo mundo ganhou o presente. Aqui, vamos abrir o outro aí. Vamos abrir o último agora, né? Não, depois nós arrumamos um pouquinho. Vendar o que é que tem aí, pessoal. O irmão tem que daqui a pouco ir, porque já é aniversário da sua esposa, que Deus abençoe. Ah, é, quero mandar um beijão aí pra minha esposa, pessoal, tá bom? Hoje ela tá completa mais um aninho de vida, a dona Andréia. Muitas e muitas vezes essa data na vida dela. É, tá lá me esperando pro almoço já. Completando mais um aninho de vida. Epa! Opa! A mesa não tá aguentando não. São fortes emoções. Isso aqui. Mais outra embalada aí, hein? Mais outro que tá muito bem embalado também. Essa aí mudou ali já. É. Esse aqui tá bem embaladinho também, é tudo lacrado. Tudo lacrado, é. O forro para olha, não é uma briga, né? Não é bem que nós né? A foto é uma coisa, né? A realidade é mais bonita. É, e a cama da gente não é igual essa daí. O que é isso aí, seu Renato? Essa daqui foi embora, lindo. Lindo, hein? E é o forro para cama, né? É pra cama, é? É, de casal, ainda que fica um bagadinho. Ah, é, dona Marcelinha, mais uma, olha, é uma coxa depois, de cama. Depois que levantar pra poder deixar forrado, né? É outra coxa de cama. Né? Cobre leite solteiro. É de solteiro, né? É, meu irmão. É de solteiro. E a fronhazinha também. Pra cama da Carmelita. É pra cama da Carmelita, viu? Já é, e a fronhazinha também. É minha? Isso, é pra sua caminha de solteiro. Minha, porque a Miriam não dá pra dormir na cama ainda. É. Olha aí, um show de bola. Graças a Deus. Graças a Deus. Só bem a cama. É. Vocês viram aí? Muitos presentes. E... eu quero aqui agradecer a dona Rosiane, ela é lá do Rio Grande do Sul, tá certo? Dona Rosiane do Rio Grande do Sul mandou todos esses presentes aí, com muito carinho, muito amor, né, aqui pra família. Tá feliz, dona Marcelene? Graças a Deus, Deus seja louvado. Gostou, seu Renato? Gostei muito, graças a Deus, que Deus abençoe. Dê muita saúde pra essa pessoa aí, felicidade. É isso aí, amém, viu? Obrigado, dona Rosiane, viu? Obrigado aí pelo carinho, né? Pelo esforço da senhora de estar enviando essas coisas. E a gente está muito feliz, tá bom, minha querida? Muito feliz com o resultado, né? Com a confiança aí do pessoal no nosso trabalho. É, também quero agradecer aqui, pessoal. Eu quero agradecer a dona Iraci de São Paulo. Dona Iraci, ela mandou R$500, né? Aí recomendou que era para comprar o remédio da menina Carmelita, um xarope para Carmelita. É, a gente comprou também, dona Iraci, um inalador, né?
comprou remédio para bebê pequenininha que estava com problema de saúde, precisou comprar um inaladorzinho, né? Comprando também os medicamentos para ela, tá certo, minha querida? E todas as despesas foi R$216. R$216 foi a despesa que a gente teve na farmácia, né? Comprando essas coisas. Destes 500 que a senhora mandou, tá certo? Aí a senhora disse que era para comprar uma blusa de frio para a menina Carmelita. Ainda não deu certo eu ir comprar, tá, minha querida? Eu vou procurar nas lojas, porque aqui não é muito fácil de encontrar a blusa de frio, porque a nossa região é muito quente, né, seu Renato? Aí aqui não é muito fácil encontrar assim a roupa de frio, porque normalmente nessa época é muito calor. O restante, a senhora disse que era para passar para o seu Renato, né? Então os 84, né, ficou, o troco foi 284, tá certo? Eu vou passar pro seu Renato R$200 e os 84 eu vou procurar a blusa da Carmelita que a senhora pediu, tá bom, minha querida? Então vai ficar na minha responsabilidade esses 84 de eu procurar essa blusa e eu vou achar, tá certo? Então eu vou estar passando para ele os 200, né, que a senhora pediu para entregar na mão dele. E aqui está, dona Iraci, os R$200, tá bom? Vou passar aqui para o seu Renato, que a senhora pediu para me passar o restante, né, o troco para ele. E muito obrigado. Quer agradecer, seu Renato? Quero sim. Opa! Agradecer primeiramente a Deus e segundo a você, que chegamos até aqui com a sua ajuda. Senão, não estava até aqui, não. Graças a Deus. Que Deus lhe abençoe, que dê muita força e saúde para batalhar. Agradecimento mesmo maior a Deus e depois a você. Porque se não você não tivesse achado a gente, o pessoal não ia nos ajudar. Foi você que achou a gente. Então pronto, e graças a Deus. Senão eu tava morando dentro da Kombi ainda. Até hoje é aquela coberturinha ali de telha brasilite. Mas apareceu a ponte, Deus, né? Rapaz, Deus enviou a abençoada dele, aí, né? Que Deus envia sempre os dele. Quando a pessoa está na necessidade, ele chega junto com os dele. É. O negócio é ter paciência e fé em Deus. Que Deus abençoe a gente. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Mais agradecimento e mais tudo, e já vai estar mais diferente a casa aqui do que fé, o pessoal está ajudando nós para construir. No próximo vídeo a gente vai estar mostrando o andamento dela. Isso, então. Valeu, minha gente. Tchau, obrigado, viu? E até a próxima. Até o próximo. Valeu.